Seu chefe aí? É. Galerinha, o Rogério saiu da empresa pra trabalhar de cerveja, mas eu, no olho da chuva, ó, relampeando. Tá feliz, Rogério? Conta aí pra meus seguidores. Tô alegre, um sorriso estampado na cara. E a chuva não ajuda. Mas você vai ser compensado seu dia hoje. Você vai ganhar um champanhe, né? Pra você tomar mais tarde. Isso é vida de peão. Chuva, sol, trabalho.